Exatamente, o próprio Jesus disse que ele ia de preparar um lugar para que nós, onde ele seja, e nós estejamos também. E a nossa intenção é além de levar roupa, alimento, né, ser mais uma parte da sociedade que faz esse trabalho, mas acima de tudo, eu acho que o grande objetivo desse grupo é levar a palavra de Deus, levar para eles a esperança, que eu acho que isso é a grande necessidade do mundo e também é deles, né? Tratar eles com dignidade, da atenção que eles precisam e merecem.